Bom dia, amigos da Top de Linha Bosch Car Service, tranquilo? Pessoal, hoje estamos com um caso aqui, ó, de um Toyota RAV4, tá, 2010, 2.4 gasolina. O condutor nos procurou reclamando do quê? Barulho de suspensão, e quando anda o carro tá com barulho anormal, tá? Então quero estar dividindo com vocês aqui essa experiência, tá? Vamos ver o que é que tá acontecendo com esse carro, vamos fazer o teste de rodagem, vamos ver o barulho que o carro vai apresentar e qual vai ser a solução do carro, legal? Vamos fazer um teste de rodagem então nele agora. Vamos ver se a gente consegue ouvir o barulho irregular que é a reclamação do cliente. Tem uns barulhos na suspensão, tanto na parte traseira, tanto alguma coisinha na dianteira aqui. Presta atenção que eu vou esterçar o carro. Conseguiram ouvir esse barulho? Quando eu faço curva para a esquerda, que o rolamento traseiro direito recebe, ó, fiz uma curva para a direita, a esquerda arrungou. Quando eu faço uma curva para a esquerda, que o rolamento traseiro direito sofre carga, ele faz um barulho. Quer ver agora, ó? Ó. Fez barulhinho agora na suspensão dianteira. Acho que no vídeo não vai dar pra pegar, mas eu creio que esse do rolamento vocês vão conseguir ouvir. Agora vamos pegar uma rotatória. Presta atenção no barulho lá atrás, ó. Vocês ouviram? Tem alguma coisa irregular na roda traseira, tá? Tá aparecendo ser daqui do lado direito. Ouvimos também alguns barulhinhos aqui na parte de suspensão dianteira. O que nós vamos estar fazendo? Vamos encaminhar o carro para a loja agora, vamos levantar e vamos estar aplicando uma inspeção visual. Legal, pessoal? Vamos para a loja. Chegamos aqui na loja, né? Aquele barulho que a gente ouvia, não sei se deu para vocês ouvirem aí pela filmagem, mas quando a gente fazia a curva para a esquerda, ele fazia um barulho forte. Olha só o que a gente identificou aqui, ó. O Everton vai balançar essa roda. Balança aí, Everton. Olha isso, pessoal. Vocês estão vendo essa folga aí, ó? A gente vai tirar essa roda e vamos ver ali se a porca ali que prende o cubo tá solta. Mas isso aí tá parecendo rolamento. Ó, Everton, faz uma gentileza, vira aí. Vira pra gente ouvir o barulho. Roda. Estão ouvindo isso daí, pessoal? Esse é o rolamento, tá? Esse rolamento danificou, tá? O lado de cá, o Everton vai balançar, fazer a folga aí, ó. Aqui já não tem, mas esse rolamento já tá começando a roncar também. A gente vai passar isso aí pro cliente. Ó, o ideal aqui dessa RAV4 é fazer o quê? Trocar os dois rolamentos traseiros, tá? Agora a folga dessa aqui, ó, tá muito grande. Isso aqui é item de segurança pro condutor, né? Ó. Tá? Perigosíssimo isso. Vamos estar informando o cliente que o correto é ele trocar esses dois rolamentos traseiros. Vamos ver se a gente acha algum problema aí de suspensão para ver os barulhinhos que estava fazendo.
Esses aqui, pessoal, é os amortecedores traseiros. A gente verificou as buchas aqui, ó. Aparentemente as buchas estão todas ok, né? Os braços, né, do sistema de suspensão. O amortecedor traseiro lá do motorista tá bem usado. O cliente já tem esse carro faz tempo, nunca substituiu, né? Mas olha aqui do lado do passageiro. Olha o sinal de umidade, vocês estão vendo? Ó? Então o que nós vamos estar pedindo? Providenciar a troca dos amortecedores traseiros, né? Se trocar os traseiros já é indicado também trocar dianteiro. Como ele nunca trocou, vamos dar uma olhada nos amortecedores dianteiro. Mas esses amortecedor traseiro, o lado passageiro, já está com sinal aí, ó, de vazamento, ó. Olha isso, ó. Tá? Vamos dar uma olhada nos dianteiros agora? Esses amortecedores dianteiros, olha aqui, ó. O kit dos amortecedores, vocês estão vendo a coifa aí, ó. Coifa estourada, tá? Batente de final de curso aqui, ó, já danificado, coifa toda deixando entrar sujeira aqui na haste do amortecedor, né? O amortecedor, como o cliente já tem muito tempo, nós já vamos pedir para substituir o dianteiro também. A coifa já está detonada, né? Sinal de vazamento esse cara aqui não tem, aparentemente não tem. Vocês estão vendo, né? Eu não tenho umidade de óleo aqui, só que tem o seguinte: como nós vamos substituir os traseiros, essas coifas já não estão muito boas, ao lado do motorista já está estouradaça, vamos pedir para ele também estar substituindo os amortecedores dianteiros, tá? E esse carro, como é muito pesado, é um carro, né, diferenciado, não é legal estar colocando qualquer marca aí não, viu, pessoal? Vou orientar ele se ele quiser pegar o original para ter uma qualidade a mais no serviço. Andando com o veículo, o que a gente percebeu? Alguns barulhos aqui na frente, tá? Barulho na traseira no rolamento. O rolamento lá direito está estouradaço. O lado esquerdo já começando a roncar. Agora tinha muita batida aqui na frente. Uma das batidas era o quê? Amortecedor. Pode ser que o amortecedor desse carro nunca foi substituído, ele já está começando a bater. Só que tinha uma batida a mais que a gente sentia uma ressonância lá no volante. Nós retiramos a coifinha da caixa de direção. Vocês estão vendo aqui, ó? Essa aqui é a caixa de direção do carro. Eu vou pedir pro Everton fazer a folga aí e eu vou filmar pra vocês a folga que tá lá na caixa. Força aí, Everton, pra gente mostrar. Vocês estão vendo aí, ó? Olha a batida que eu tava sentindo no volante, olha aí, ó. Olha a caixa de direção internamente lá com folga, ó, e batendo, ó. Vocês estão conseguindo enxergar aí? Essa folga aí, o que tá gerando? Tá gerando uma batida muito forte, uma ressonância. E vamos passar isso aí pro cliente. Você vai ter que ser regularizado. Bom, a gente conversamos com o dono do carro. O que ele alegou para nós? Essa caixa de direção já foi recondicionada. Tem pouco tempo que foi recondicionada e voltou a bater. Ele já não está satisfeito, né? Então o que nós orientamos ele? Ó, providencia todas as peças novas, né? Os 4 amortecedores, os kits amortecedor. Vamos também substituir a caixa de direção, vamos botar nova, tem que ser original, tá, pessoal? Já que vai trocar a caixa, também já solicitamos os 2 terminais de direção, tá? O cliente já foi, tá buscando as peças. Assim que chegar, a gente quer estar mostrando para vocês aí a desmontagem e a montagem desse carro aí, tá? É um carro meio sistemático, dependendo da peça que colocar, ó, amortecedor ou kit, às vezes não fica bom, tem que colocar peça original. Se botar original também, o cliente vai rodar muito tempo, tá? Assim que chegar as peças aí, a gente mostra pra vocês. O dono da REV4 aprovou todo o serviço. O que nós vamos estar fazendo? Aplicando amortecedores novos, kits novos, tá? Já está preparado o box. Ah, não é porque é suspensão que eu vou trabalhar no meio de sujeira, tá? É suspensão, vamos trabalhar tudo com limpeza e organização. Vamos trocar caixa, os 4 amortecedores, kit, esse terminal de direção, tá? As peças já estão todas aqui, ó. Tudo original e novo, tá?
Essa caixa de direção, o cliente trocou, fez um reparo nela tem alguns meses. Depois que recondicionou, olha aí, ó, já deu a irregularidade. Ele não quer mais mandar recondicionar, comprou uma caixa nova, original. O que nós vamos estar fazendo? Aplicando agora a caixa nova, tá? Aqui tá os componentes da suspensão, as coifas, tá? Aqui tá o suporte ali que vai ali na mola. Aqui tá os mancais superiores, os dois batentes de final de curso, os dois terminal de direção, tudo original. Os dois amortecedor traseiro, os dois amortecedores dianteiros, tá? O amortecedor dianteiro tá aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. Ó. Tá vendo? Tudo novo. Nossa, Gerson, mas tem que botar tudo original? Infelizmente tem. Eu sei que o preço das peças originais desse carro é meio caro, é meio salgada. Só que o cliente vai ter qualidade no serviço. E a durabilidade das peças aplicadas original vai ser outra, tá? Isso aqui, ó, é as duas porcas do rolamento traseiro. Não posso trocar o rolamento sem aplicar porca nova, porque nós vamos aplicar ali o torque recomendado pelo fabricante, e isso tem que ser com porca nova. Isso aqui é os dois rolamentos traseiros. Um vocês viram que tá com um barulho bem forte, né? Vou tirar aqui para vocês dar uma olhada. Ó, aqui é o rolamento novo, tá? Veio o rolamento e o cubo já, tá, pessoal? Aqui é o rolamento já do ABS. O rolamento tá roncando. Vocês viram quando a gente faz curva para a esquerda, ele tá fazendo um barulho muito forte. E já vou trocar o outro rolamento também, porque o outro rolamento já tá começando a apresentar barulho, ronquidão. Então nós vamos botar os dois rolamentos traseiros novos, os dois amortecedores dianteiros novos, originais, os dois amortecedores traseiros, tá? O código deles. Esse aqui é o terminal de direção, os códigos. Batente de final de curso, dianteiro, tá? Os dois mancais superiores do amortecedor, esse é o código deles. Esse aqui é o suporte que vai na mola, tá? Os dois códigos originais. E esse aqui é a coifa. Tudo original. Esse é o código, tá? Se algum dia vocês forem trocar, pode se basear em cima desses códigos aí, tá? Esse é o código do rolamento, tá? E esse aqui é o código da caixa de direção. O cliente quer um serviço de qualidade, pois todos esses itens que eu acabei de mostrar para vocês, direção e suspensão, é item de segurança, tá? Então é item que não pode ter paliativos. Você coloca uma peça de outra marca, até uma marca conhecida, às vezes fica fazendo barulho, não dá aquela estabilidade direcional segura para o condutor, tá? Então, infelizmente, quando você compra esses carros, você já tem que botar aí na ponta do lápis. Quando eu digo infelizmente, é porque é devido ao valor de peças, tá? Então, você quer um trabalho de qualidade, você vai ter que desembolsar um bom dinheiro. Mas aqui vai ficar perfeito. O sistema de direção e suspensão do cliente vai ficar tudo novo, tá? Nós vamos começar a desmontar o carro. E vou estar mostrando aí pra vocês passo a passo aí da reparação dessa RAV4, tá bom, pessoal? O trabalho está sendo executado aí, tá? O amortecedor novo aqui já está instalado. As coifas tudo nova, originais. A mola a gente lava, dá aquele talento na mola, né? A mola é a mesma. O amortecedor tá aí, originalzinho, tá? O lado passageiro já está instalado. E vamos estar instalando agora o lado motorista. Já removemos, tá? Vamos estar instalando o lado motorista aí. Estamos instalando aqui a mola, que a borracha que apoia a mola, né? A mola é a mesma, tá, pessoal? A gente só lavou, limpou direitinho. Esse é o amortecedor lá do motorista. O Everton agora vai colocar o encolhedor de mola para poder encolher a mola. Aí nós vamos estar colocando a coifa nova, original. O mancal superior do amortecedor. Esse rolamento aí costuma fazer barulho, tá? Vocês estão vendo aqui, ó, aqui tem um rolamento, ó.
Esse cara costuma fazer barulho. E o prata aqui da mola, tá? Batente final de curso. Vamos acabar de montar aí, colocar ao lado do motorista e deixar tudo bonitinho. Os amortecedores traseiros já estão instalados aí, tá? A gente já aplicou os dois amortecedores traseiros. Os dianteiros também já estão instalados. Tudo torqueado, bonitinho, né? Legal, original, né, pessoal? Quando o cliente dá condições de você fazer o serviço tecnicamente correto, a coisa fica, né, show de bola. Sei que nem sempre dá, porque os valores aqui no Brasil aplicado é um roubo, né? Ó, lembra a folga dessa roda aqui, ó? Removemos o rolamento, tá? Ó, o Everton vai mostrar pra vocês. Olha a folga aí, ó. Olha da onde vinha a folga, ó. Estão vendo aí, ó? Ó. Balança assim, ó. Ó, assim. Isso. Ó a folga aí, pessoal, ó. Esse que era o movimento da roda, vocês lembram? Então esse aí tem de segurança, tá? Olha roncando. Tá, agora que nós vamos fazer, já vamos aplicar o rolamento novo. O outro rolamento novo já tá na caixa também. Vamos colocar os dois rolamentos e trocar a caixa de direção. E fazer todos os procedimentos técnicos aí corretos pro carro, beleza? Já removemos a caixa, né? Que estava instalada no carro. A folga estava desse lado aqui, ó. Vocês estão vendo? Essa caixa já foi recondicionada, tá? Não fica bom, pessoal. Dependendo da caixa, você recondiciona, pode dar dor de cabeça. Tem caixa que o cliente acaba fazendo o recondicionamento e fica bom. Essa aqui não ficou boa, tá? Já estamos aqui aplicando a caixa nova. A caixa nova já está aqui, ó. Vamos acabar de fazer os apertos recomendados pelo fabricante, tá? Vamos ver os torques ali, torquear tudo direitinho. Aí quando a gente for torquear, a gente vai mostrar pra vocês. Nova original, tá? Os rolamentos já foram trocados, né? Tá vendo aqui, ó? Aqui dentro, os dois rolamentos novos, tá? Os dois lados. Uma coisa que é muito importante, pessoal, é a porca que vai torquear o cubo aqui, ó, o rolamento, tem que ser nova, tá? Tem que ser nova. Então a gente já providenciou as duas porcas novas, tá? Dos dois lados. Também vamos dar o torque recomendado pelo fabricante, tá? Rolamento novo tá aí também, ó, vocês estão vendo, ó? Porca nova. Mexeu em homocinética, cubo traseiro, rolamento, tem que aplicar a porca, tá? Vamos acabar de apertar ali a caixa e aplicar os dois terminal de direção novo. Já estamos terminando aí de executar o trabalho. O Everton agora está torqueando a caixa de direção. Vamos jogar o torque recomendado, tá? Olha aí, ó. Terminal, direção novo, caixa de direção nova, amortecedores novos, originais, tá? Os dois lados. Terminal, direção, caixa, amortecedor, né? Amortecedores traseiros. Tá? Agora o que a gente vai fazer? Vamos
Aqui já foi torqueado, vamos abaixar a roda, vamos torquear esses dois rolamentos traseiros, aí já vamos torquear as rodas e preparar o carro para fazer alinhamento. Bom, o que nós vamos fazer agora? Agora a gente vai estar apertando aqui, ó, o cubo traseiro, tá? Vocês viram aqui, ó. O cubo traseiro, 216 newtons, tá? Vamos estar dando torque. Aí já é que esse torquímetro grandão aí, ó. Vamos dar os 216 newtons. O rolamento é novo, né? Porca nova. Agora a gente vai dar um aperto. Pra quê? Pra certificar que a durabilidade do rolamento vai se estender. E não vai ser apertado nem a mais nem a menos no rolamento, tá? Olha o aperto que vai nesse cara aí. O importante é você não apertar também demais. Aí você diminui a vida útil do rolamento, tá? Vamos ver só o torque agora dos pneus. Vou passar para vocês o torque dos pneus. E vamos estar alinhando esse carro aí. Agora tá aqui, ó, rodas, né? 103 newtons, tá? Bom, legal, pessoal. Estamos quase concluindo o serviço aí. Bom, já está tudo torqueado. Vamos fazer o alinhamento traseiro para depois a gente ir para a dianteira, né? O alinhamento traseiro a gente faz aqui nessa barra aqui, ó. Vocês estão vendo? Essa barra aí, ó, tá? A gente regula esse cara aqui, ó, né? E aqui a gente consegue fazer o quê? A regulagem do alinhamento, tá? Antes da gente ir lá para a dianteira, a gente vai alinhar aqui a traseira. Vamos deixar o alinhamento tudo certinho, né? Parte aí, amortecedor trocado. Vamos corrigir o alinhamento. E aí nós vamos lá pra frente fazer alinhamento dianteiro. Legal? Bom, para finalizar agora, a gente está fazendo alinhamento, tá? Vamos alinhar o carro. Um detalhe, né? Escambagem, ó, perfeitinha aí dentro, tá? Por que a cambagem está dentro? Porque o amortecedor é novo, né? Aonde danifica, ele empena e tira a cambagem fora, geralmente é aí no amortecedor, tá? Aí onde vocês estão vendo aí, ó. Você trocou o amortecedor novo e os caras vêm com conversa que tem que fazer cambagem. E aí a sua estrutura do veículo deve estar fora, tá? A parte ali de longarina tem alguma coisa fora, tá? A cambagem não se faz no Cyborg, tá bom? Cambagem via Cyborg não se faz. 90% dos veículos que cambagem está fora, onde não tem carro que tem regulagem, né? Tem carro que tem um parafusinho aqui que a gente faz a regulagem de cambagem. A maioria não tem. 90% dos carros que a cambagem está fora é só trocar o amortecedor e resolve o problema, tá? 10% é problema de estrutura do carro. Então agora vamos acabar de fazer o alinhamento e vamos estar fazendo o ajuste zero da direção para a gente fazer o teste de rodagem. Bom, o carro está instrumentado aí, né? A gente já está dentro do sistema da direção do carro, tá? Já está ligado aí na equipamento diagnóstico. O que nós vamos estar fazendo? Vamos entrar em código de defeitos aí. Daí, vamos cá. Código de defeitos.
Olha aí, ó. Tem um defeito passado, link de comunicação do módulo de controle, tá? Então o que nós vamos estar fazendo? Vamos voltar aqui e vamos apagar essa memória, tá? Apagado. Nenhuma falha foi encontrada. Legal? Vamos conferir aqui de novo, que ele tinha falado, deu código de comunicação, né? Mas ele apagou. Código de defeito. Nenhuma falha foi encontrada. Legal. Bom, agora eu vou fazer o ângulo de direção, tá? Clico na função de ângulo de direção. Normalmente o volante, esse teste deve ser realizado. Diferença de barra, vamos lá. Confirma a operação? Sim. Vamos alinhar o volante e confirmar, tá? O volante está alinhadinho. Nela. O volante está alinhado. Confirmado. Ângulo de direção feito. Tá? Já ajustamos o ângulo de direção do carro. Já zerou o sensor de direção do veículo. Agora o que nós vamos fazer? Vamos fazer um teste de rodagem. Vamos fazer um teste de rodagem e vamos ver como é que ficou o carro. Legal? Bom, estamos fazendo um teste de rodagem aqui. Aparentemente tudo normal, normalizou. O barulho que quando a gente terçava para a esquerda, cantava o rolamento lá direito, parou, tá? As batidas que tinha na frente, tá silencioso o carro agora. A caixa de direção parou de bater. Tô sentindo até o carro com mais estabilidade direcional, tá respondendo mais rápido na direção. Aparentemente ficou tudo perfeitinho, tá? Então vocês viram aí todo o procedimento de ajuste aqui de sistema de suspensão e direção, né? Dessa RAV4 2011, 10-11, né? O cliente optou por botar tudo original para ter uma segurança maior, pois quem anda com o carro dele é esposa, tem filhos, né? Então realmente a segurança é bem maior com as peças originais. Fizemos a substituição de todos os componentes. Também fizemos a parte de alinhamento traseiro, tá? Fizemos alinhamento dianteiro, cambache ficou perfeitinho, que o amortecedor é novo, tá? Um detalhe importante, vocês estão vendo aqui o volante, ó, tá bem alinhadinho, ó. Tá vendo aqui? Ó, o volante tá bem alinhado, tá? Aí, ó, se você fazer algum tipo de alinhamento e o volante sair torto, tem que voltar lá e pedir pro cara corrigir, né? O carro tem que ficar com a sua geometria correta, o alinhamento correto e o volante corretinho, tá bom? Outro detalhe é o ajuste de ângulo de direção. Fizemos um ajuste de ângulo de direção via equipamento, né? Instrumentamos o carro aqui, entramos na direção, apagamos, tinha um código de falha armazenado. Zeramos o ajuste de ângulo de direção do carro para o cara, se caso o condutor precisar do componente de controle de estabilidade, o carro tá bem ajustadinho, tá bom, pessoal? Então vocês veem aí com uma manutenção num carro desse, se o cliente quer uma coisa de qualidade, tem que pegar peças de boa qualidade, né? Ou peças de boa qualidade ou a original, depende do que o cliente quer capitalizar. Se ele tem condições de pegar a original, a gente também tem boas marcas aí no mercado e que dá dano também para ser aplicada, beleza? Espero que vocês tenham gostado aí de mais um reparo aí compartilhado com vocês, tá bom? E até o próximo vídeo, se o nosso bom Deus permitir, pessoal. Valeu, hein? Obrigado.